De botar a mão na massa e fazer coisas incríveis, este programa é pra você. Agora, se você gosta de ficar sentadão assistindo enquanto os outros botam a mão na massa, bom, este programa também é pra você. A revolução vai começar. Batalha Makers Brasil no Discovery. De inovação em cultura, lazer e qualidade de vida. Visite os espaços do SESC na Campus Party. Olá pessoal, acho que nós compartilhamos o mesmo gosto, conhecimento. E se você está aí, você gosta de tecnologia também. E eu adoro. Portanto, deixa eu falar uma coisa. Minha mãe lá atrás falava assim para mim: estude, trabalhe, persista, sempre faça mais do que esperam de você. Você vai chegar onde você quiser. Pois é, imagine que você chega a ser ministro de Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações do país. O que você faria para melhorar a vida das pessoas? Mande para a gente no portal do MCTIC. Um grande abraço. Tchau, tchau. Mônica! Toi. Pode. Pagar com Visa é muito melhor. Você ajuda uma causa e não paga nada mais por isso. Você pode escolher uma dessas 5 causas para apoiar. Tá vendo como é fácil? Thank you.
Boa tarde. Prazer em estar aqui, gente. Obrigado por terem esperado esse tempinho. A gente teve problemas técnicos para começar. Bom, meu nome é Leandro Herrera. Eu sou fundador e CEO da Terra. Vou falar um pouco mais sobre a Terra em breve. E acho que a apresentação, na verdade, ela explica o porquê da Terra ter surgido, ter existido, de eu estar vivendo essa história. Hoje a gente vai falar sobre lifelong learning, sobre aprendizado para toda a vida. O que, que isso significa, como a gente pode se reinventar no que a gente faz, nas nossas carreiras, à medida que a tecnologia avança. E na minha história, já faz algum tempo que eu trabalho com inovação, com empreendedorismo, e eu fui buscar paralelos para entender o que está acontecendo no mundo na biologia, né? Para responder a essa pergunta aqui, né? O que acontece quando a educação não acompanha a velocidade da tecnologia? E eu sou fascinado em como a biologia muitas vezes tem respostas para a forma como as pessoas agem, as organizações evoluem, como a gente contribui, traz todo o nosso potencial humano para uma rede, para construir novos projetos, novos sonhos. E eu acho que a natureza ela ensina muito sobre isso. Existe até um campo chamado biomimética, que basicamente busca entender como os padrões da natureza podem se replicar em várias outras esferas das nossas vidas e até mesmo no modo de funcionamento de produtos. Design de produtos, de prédios, etc. E aí, ao mergulhar nessa história, eu literalmente fui mergulhar, eu tirei certificado para virar mergulhador, e eu tive contato pela primeira vez com esse ser aqui maravilhoso, que são os corais, né? E os corais eu não sabia até então, fui descobrir que, ao contrário do que muita gente pensa, eles são um animal invertebrado, como a água-viva, por exemplo. A única diferença entre eles é que o coral decidiu viver parado, né? Ele decidiu que, para a estratégia de sobrevivência dele, seria melhor viver parado. E ele basicamente é formado por esses pólipos aqui, com uma pequena boquinha que processa micro-organismos do oceano e expele cálcio. Então, quando a gente vê corais, recifes de corais, a gente acha que a gente está vendo um monte de pedra. Na verdade, a gente está vendo um animal sobre o seu próprio esqueleto, certo? E, inclusive, as cores deles, dos corais, são dadas por um processo de casamento com uma alga. Então, as algas que se nutrem dos corais, basicamente, dão a eles as cores, e por isso existe uma multiplicidade tão grande de cores de corais. Por que eu estou falando de corais, né? Bom, os corais eles existem há 400 milhões de anos na Terra. Eles são responsáveis pela preservação da vida, principalmente nas costas. Se não houvessem corais nas costas litorâneas, provavelmente não haveriam cidades litorâneas, porque o mar ia avançar muito, as ondas iam avançar muito. Mais de 25% da vida marinha depende dos corais. Mais de 500 milhões de vidas dependem diretamente ou indiretamente dos corais. Só que os corais eles têm uma condição muito específica. Eles sobrevivem numa determinada temperatura de oceano, de superfície. Se a temperatura muda, a condição de sobrevivência dele não existe mais. E como a gente sabe, nas últimas décadas, a temperatura dos oceanos vem subindo gradativamente. Então, essa é a evolução da temperatura dos oceanos desde 1880. Veja como ela sobe bastante a partir de 1940 e vai subindo. E o que acontece com os corais é bem dramático, na verdade. Os corais, eles estão aqui um retrato de corais que estão saudáveis em 2014. Em 2015, já 2 meses depois, eles começam a ficar brancos. Quando eles ficam brancos, eles estão expelindo as algas deles, quase que num processo de sobrevivência. E em agosto, eles estão mortos, né? Eles estão cinzas. Isso está acontecendo com quase metade dos corais do mundo hoje. Por uma simples mudança do meio, os corais no mundo inteiro estão morrendo. Isso é um grande impacto para a vida humana, inclusive, mas principalmente para a vida marinha.
Por que eu estou fazendo esse paralelo e eu vou voltar para ele depois? Eu acredito que toda empresa é um organismo vivo, no sentido mais literal da palavra mesmo. As empresas não existem porque a gente tem um site, porque a gente tem um produto, porque existem processos. Basicamente, empresas são reuniões de seres vivos, humanos, que estão colocando a sua criatividade, seu poder de execução, suas competências em conjunto para criar algo que seja algo de valor para outras pessoas. Então, ela é um organismo vivo. E como um organismo vivo, ela está em busca de sobrevivência. O que aconteceu é que nos últimos anos, o meio em que ela sobrevive mudou muito, certo? Então, aqui é a evolução do número de usuários conectados à internet no mundo. A gente vê que no ano 2000, éramos 6 bilhões de pessoas, 6% conectados. 2010, chegando a 7 bilhões de pessoas, 23% conectados. 2017, a gente passou a marca de metade do mundo conectado à internet. Em 2020, serão 66%. Então, num período de 10 anos, são mais de 3 bilhões de novas pessoas conectadas à internet. E a gente sabe, todos nós aqui como conectados, a gente sabe o que acontece uma vez que a gente entra nesse jogo, certo? Absolutamente tudo muda. Então, para dar 3 exemplos do que mudou nos últimos anos e que mudou para todos nós, a forma como a gente se locomove. Ela mudou muito, principalmente nos últimos 5 anos. E ela vai mudar, provavelmente, algumas vezes mais nos próximos 5, com todas as inovações que estão vindo em transporte. A forma como a gente consome entretenimento mudou absurdamente, certo? Agora tem binge watching, a gente pode passar horas e horas, dias assistindo, né? A gente não é mais vinculado a canais abertos. A forma de comunicação, como surgiram novas maneiras de se comunicar, maneiras efêmeras, que se autodestroem, que são concisas, que duram por um determinado período, que são muito mais imagéticas, né? São por vídeo. Então, tudo isso faz parte do que acontece com a gente quando a gente entra na internet. E aí, fazendo esse paralelo de número de usuários com tamanho de empresas no mundo, eu encontrei um padrão muito interessante. Em 2001, quando a gente nós éramos poucos conectados à internet, a maioria das 5 maiores empresas do mundo tinha só uma de tecnologia, que era a Microsoft, que era, vamos dizer assim, a grande vencedora da era dos PCs, certo? Em 2006, a gente continuava só com uma empresa de tecnologia e várias empresas, inclusive, ligadas ao mundo industrial, certo? Empresas ligadas a óleo, infraestrutura, energia. Em 2011, gente, está falando de 8 anos atrás, a gente só tinha uma empresa de tecnologia, que era a Apple, entre as 5 maiores do mundo. E o que aconteceu de 2006 para 2011, obviamente, foi que a Apple lançou o iPhone, certo? Isso fez com que ela desse início a uma nova era e deixasse para trás, pelo menos por um tempo, a Microsoft. E a gente chega em 2017 com mais de 50% da população conectada e as 5 maiores empresas do mundo já são empresas de tecnologia. Então, isso dá o tom do que está por vir, principalmente. Elas já são as maiores do mundo e ainda tem meio mundo para se conectar, né? Quando a gente fala de monopólio em tecnologia, de ética em tecnologia, a gente, na verdade, está falando que essas empresas elas podem ficar muito maiores do que a gente imagina que elas já são, certo? E, de certa forma, elas também se moldaram como organismos para vencer dentro de um novo contexto. Então, o DNA delas é diferente de outras empresas. Por isso, tantas empresas morrem e tantas outras nascem com um novo DNA já mais preparado para esse meio. Porque elas são organismos vivos também. Então, é isso. A gente vive numa era de disrupção, de indústrias que vão morrendo, de todos os segmentos, empresas que surgem, que morrem. Isso, no final, é muito bom para os consumidores. A gente tende a ter soluções melhores com o passar do tempo, à medida que as empresas se tornam mais nativas digitais. Mas, ainda assim, é importante a gente entender que a gente está numa fase de transição entre eras, entre mundos. Entre a era industrial e a era dos dados. Eu falo dos dados porque os dados é como se fosse o óleo da outra era. Certo? Era o óleo que possibilitava que existisse a era industrial.
Aqui a gente está falando de dados que possibilita que exista a era robótica, certo? Bom, agora daqui para frente a gente entra numa terceira fase, que é a fase da inteligência artificial, certo? A gente tem três aqui, seriam vídeos, mas eu estou com o PDF. Uma implicação, uma das milhares de implicações da inteligência artificial é no meio industrial, então talvez alguns de vocês conheçam a Boston Robotics, que faz aqueles robôs, às vezes viraliza alguma coisa que eles fazem, um robô que dá mortal, que pula, que corre, enfim. Isso tem um potencial enorme de disrupção na indústria e em vários outros segmentos. Aqui eu traria um vídeo, estaria passando um vídeo aqui do Amazon Go. Amazon Go, para quem não sabe, é uma loja da Amazon, ainda em fase beta, mas já em expansão, que não existem caixas eletrônicos. Basicamente, você entra com o seu aplicativo, ele reconhece num totem que você passa andando, você coloca todas as suas compras numa mochilinha, numa bag, todo o espaço está sendo monitorado por câmeras com visão computacional de altíssima qualidade. Ele reconhece os itens que você está pegando da prateleira e você sai dessa loja de conveniência, sem passar por um caixa eletrônico, certo? Então, a revolução no varejo. Aqui eu estaria passando um vídeo aqui atrás de interfaces de voz. O quanto daqui para frente a gente vai se sentir mais confortável em conversar com robôs, com máquinas, né? Com sistemas. Se for ver até aqui, até o momento em que a gente vive, a nossa relação com o sistema sempre se deu de uma forma tátil, né? E a gente está passando por uma outra era em que a nossa relação vai ser conversacional. Isso, do ponto de vista de mudança do meio e da forma como a gente trabalha, da forma como os produtos são consumidos, pensados, distribuídos, é algo muito, muito grande. E que está só no começo também. Bom, da mesma forma que isso transforma naturalmente as possibilidades de consumo e de produtos, isso transforma também o trabalho, que é o ponto onde eu tenho dedicado mais tempo da minha vida a entender o impacto da tecnologia no trabalho especificamente. E aí as visões, elas são bastante amplas, mas em geral, talvez seja parte do nosso cérebro no modo sobrevivência, a gente tende a olhar isso como uma distopia, ou seja, como um futuro que não é muito bom do ponto de vista de empregos. Então, os números divergem, tem números que falam 47% dos empregos terão desaparecido, tem números que falam 55%, 60%. Acho que o ponto é, existe sim a possibilidade da tecnologia e da automação transformar e substituir parte do trabalho que é feito hoje por pessoas. Ao mesmo tempo, surgem muitas novas profissões. Acho que a Campus Party mesmo é um exemplo do volume de profissões que surgiram nos últimos anos e que faz com que a gente se reúna aqui. Então, 85% das novas profissões em 2030, segundo esse estudo especificamente do Institute for the Future, serão novas. Então, você vê que o meio está mudando. Isso faz com que os organismos, né, as empresas mudem, mas naturalmente, como as empresas são feitas de pessoas, na verdade o que está mudando é o conjunto de competências que as pessoas entregam para uma organização, para um grupo. Isso, por mais que seja algo do futuro, já acontece hoje. Existe um fenômeno mundial conhecido como gap de competências, em que é basicamente o descasamento entre as competências que o mercado de trabalho procura e a que o grupo da força de trabalho de uma época possui. O descasamento disso é o gap de competências. Então, 54% das empresas acreditam que já perderam competitividade nos últimos anos por conta da falta de talentos para atuar dentro desse contexto que eu coloquei. E, ao mesmo tempo, 30% dos profissionais também acreditam que ou estão obsoletos ou vão ficar obsoletos nos próximos 2 anos. Ou seja, que as suas competências, elas vão depreciando de valor mais rapidamente. Isso é algo muito interessante, né? E pode ser visto como lado cheio ou lado vazio. Aqui eu acho que eu vou trazer mais do lado cheio, ou seja, como a gente pode se preparar para um futuro que ele é tão incerto e às vezes tão assim aparentemente apocalíptico do ponto de vista de empregabilidade.
Aqui no Brasil, o Brasil é tido por um estudo da McKinsey como o quarto país nesse ranking de potencial de substituição de mão de obra por máquinas e automação. Estima-se 53 milhões de brasileiros podendo ser deslocados do seu trabalho num período de 20 a 30 anos. Isso é tão sério e tão importante em várias esferas, por mais que aqui no Brasil a gente não esteja discutindo isso no nível público, como deveria ser, que a maioria das publicações do mundo estão falando sobre isso. Aqui, essas revistas aqui, elas são todas dos últimos 2 anos. The Economist, Wired, Exame, todas falando sobre essa ideia de ou substituição de emprego por máquinas, ou da ideia que é a ideia que conversa com isso, que é a ideia de aprendizado para toda a vida. Eu vou explicar por quê que isso acontece. Vou passar isso aqui rapidinho. Bom, então, chegando no ponto da educação, a pergunta é como a gente se prepara para o mercado de trabalho, né? Como a gente se prepara para ter uma vida produtiva, para ser feliz no trabalho, para construir algo que a gente se importa? Hoje a gente tem um modelo que ele é extremamente linear, e eu acho que esse é o grande problema dele. Ele é linear num mundo que é exponencial. Então ele já não conversa mais com a velocidade do mundo em que a gente se encontra. E ele é basicamente dividido também em 3 termos que são, vamos dizer assim, é difícil de entender o que eles compreendem, né? Então, ensino básico, ensino médio e ensino superior. A gente se divide em blocos, a gente divide a nossa educação em blocos de tempo. Ensino básico por 8 anos até 12 anos no total. Ensino médio mais 3 anos. Ensino superior mais 4 anos. Quando a gente chega no ensino, na verdade, na transição do ensino médio para o ensino superior, a gente tinha, né? Muitos de nós tínhamos aquela ideia de que seria a grande decisão da nossa vida, que a partir dali a gente ia passar por aquela prova super difícil do vestibular, que é super excludente também, em todos os sentidos. E a partir dali, quando a gente entra na graduação, então a gente tem 4 anos para ganhar todas as competências que vão fazer que a gente trabalhe pelos próximos 40 anos de uma forma, sim, super produtiva e sempre linear, né? Aquela escadinha que a gente procurava, que a gente tinha até no nosso modelo mental uma ideia de escada, né? E o problema é que isso, no mundo em que a gente está vivendo, não faz mais sentido. Então é um modelo que ele tem todas as condições para acabar. Assim como outras indústrias que a gente vê acabando, né? Principalmente, para pegar aqui um exemplo mais recente, indústria de mídia especificamente, como ela está se transformando, a indústria educacional ela vai mudar completamente. Porque ela tem todos os fatores que contribuem para uma disrupção. Inclusive esse. Quando se pergunta para empregadores do mundo inteiro o quanto que eles acreditam que as pessoas que se formam na universidade estão aptas a desenvolver um trabalho relevante no mercado de trabalho, a gente tem um número que só 42% dos empregadores acredita nisso. E olha que interessante, só 45% dos jovens acreditam nisso também. Então a gente tem 55%, mais da metade dos jovens que estão cursando algum curso no ensino superior, acreditam que aquilo está preparando eles realmente para o mercado de trabalho. E não surpreendentemente, os únicos que acham que isso está funcionando são as universidades, né? Bom, o paralelo desse mundo de transformação é basicamente o seguinte. Se a gente acredita que tudo está em mudança e que as tecnologias que a gente vai usar nos próximos anos para criar produtos, para criar serviços, para se relacionar, para se comunicar, elas ou estão no modo inicial ou elas nem existem ainda, isso quer dizer que ninguém pode ser especialista nelas. E todos estaremos sempre num estado constante de aprendizes. Porque as coisas vão mudar muito. Então, é muito comum, e eu, na Terra, né, vou falar mais sobre ela, mas na Terra a gente escuta muita gente que chega com uma dor de
puta, eu tô ficando pra trás, né? Eu não sei nada de tecnologia, eu não sei nada de digital, tô ficando pra trás. E acho que a boa notícia é que tá todo mundo pra trás. É impossível estar na frente. Você pode avançar um pouco mais à frente do que outras pessoas em alguns campos, mas naturalmente você vai ser aprendiz em vários dos outros. E a única forma que a gente pode lidar com educação e com capacitação daqui para frente é entendendo isso e mudando o nosso padrão mental com a forma que a gente se relaciona com educação. Esse novo mindset é o mindset do aprendiz para toda a vida. Então a gente vai ter que aprender em ciclos cada vez mais curtos, cada vez mais específicos e focados no momento em que a gente está vivendo, no desafio que a gente está vivendo naquele momento. Então, a partir do desafio, na verdade é o contexto que diz o que você tem que aprender naquele momento para resolver um determinado problema e não uma visão de super longo prazo sobre a sua estratégia de 15 anos de carreira. Isso é um paradigma muito novo e muito diferente da forma como todos nós aqui, ou muitos de nós, imagino, viu a nossa educação até aqui. Essa ideia de aprender, desaprender e reaprender continuamente. Eu teria outro vídeo aqui. E esse vídeo seria da evolução do sistema operacional da Apple, do iOS, de 2007 a 2018. E eu acho muito interessante esse paralelo de que à medida que a gente vai se tornando uma sociedade cada vez mais digital, que de certa forma nós também temos que emular o padrão do que a gente consome. E o padrão da tecnologia é do upgrade contínuo, certo? As coisas estão sempre se atualizando. E eu acho que a gente está num processo de emular o padrão da tecnologia, nesse sentido, especialmente. Se a tecnologia está sempre em processo contínuo de evolução e de upgrades, então nós também teremos que emular esse comportamento. Todo ano a Gartner lança um estudo que chama The Hype Cycle of Technology. Então, basicamente, eles dividem tecnologias num período de tempo, né? Então, aqui a gente está vendo menos de 10 anos, de 2 a 5 anos, de 5 a 10 anos, mais de 10 anos, para chegar no platô de produtividade. Eu vou explicar cada etapa. Toda tecnologia começa com um gatilho de inovação. Certo? Então, é um momento em que, aparentemente, ela traz muitas possibilidades novas para o futuro, só que ela ainda é muito incipiente, o uso prático dela no dia a dia ainda é muito difícil de entender. Depois, todas as tecnologias passam por um período que eles chamam do pico das expectativas infladas. Ou seja, realmente todo o mercado, a mídia, todo mundo fala dessas tecnologias como se elas fossem revolucionar, transformar o mundo. Depois disso, elas passam por uma baixa, que é um vale do desencantamento. Às vezes a gente achava que a velocidade para aquela tecnologia chegar para uso em massa, para casos de uso que fazem mais parte da nossa vida, seria mais rápido, e na verdade elas acabam demorando mais. E várias delas nesse processo, elas acabam morrendo realmente. Depois tem vamos dizer assim, um sopro de esperança, slope of enlightenment, que é as tecnologias, algumas delas conseguem passar por esse vale da morte e vão se mostrando um pouco mais capazes de impactar a nossa vida no dia a dia. E depois tem o platô de produtividade. Essa aqui é a foto de 2018. E essas são as tecnologias que estão nessa fase inicial de gatilho de inovação. Então, o que isso quer dizer? Que a gente não faz a mínima ideia de quais tecnologias vão sobreviver até chegar a um nível de platô de produtividade em que elas fazem, de fato, parte das nossas vidas. Nesse caminho, um monte de tecnologia vai morrer. Mas o que a gente pode ter certeza é que algumas dessas aqui vão sobreviver e vão transformar, de novo, absolutamente tudo o que a gente achava que a gente sabia. Então, esse é o David Kelly, é um dos fundadores da Wired. Ele escreveu um livro que eu recomendo muito.
que agora esqueci o nome, mas eu já vou lembrar, que é onde tem todos esses pontos que eu acabei de comentar. E ele fala especificamente dessa ideia dos infinitos novatos, ou dos eternos novatos, em como a tecnologia faz com que, ou força a gente a ser eternos novatos. Chama o inevitável, 12 forças que estão transformando a sociedade. Bom, foi nesse contexto dessa história que surgiu a Terra. A Terra é uma, vamos dizer, um novo modelo de educação em que a gente está buscando combinar tecnologia com aprendizado em comunidade para que as pessoas possam aprender competências que são novas hoje, mas que já têm um alto nível de demanda no mercado de trabalho. E a gente faz isso também tentando transformar a lógica do modelo padrão. Então, em geral, os nossos programas eles são modulares, eles são mais curtos, eles têm até 3 meses de duração. Eles acontecem de forma bem imersiva, dentro de uma competência específica, então eles não são super generalistas, não é o master em administração de empresas, aquela coisa que você não sabe exatamente o que você vai aprender. Eles são super focados em desafios práticos, reais, e, na maioria das vezes, eles compreendem uma entrega que é uma entrega real no final do processo. Hoje a gente trabalha com 4 verticais, que elas já são, vamos dizer, elas já têm uma certa maturidade no mercado de trabalho, mas elas são novas de qualquer forma, que é design de experiência, gestão de produtos digitais, ciência de dados e aprendizado de máquina e marketing digital e growth. Então são essas 4 verticais em que a gente desenvolve os nossos programas. Hoje são 1.200 estudantes. Todos os estudantes, uma vez que eles passam por um desses que a gente chama de bootcamps, eles se tornam membros de uma comunidade e aí, ao pertencer a uma comunidade, eles podem se atualizar continuamente com outras pessoas que fazem parte dela e que têm conhecimentos complementares. E eles também podem participar de meetups, grupos de estudo, tem uma comunidade online bastante ativa. E a gente acredita que se esse modelo, né, essa ideia de aprendiz para toda a vida, ele vai precisar ser conectado de alguma forma com uma ideia de comunidade. Então, fazer parte de uma comunidade ao longo de toda a vida para continuar aprendendo com outras pessoas que fazem parte delas. É possível, sim, eu acho que as instituições de ensino elas têm um papel específico dentro do fluxo de aprendizado, mas adultos eles podem aprender das mais variadas formas de acordo com o nível de maturidade deles dentro de um tema. Então, às vezes, o conhecimento estruturado, quando você tem um baixo nível de tema, de conhecimento num tema, ele pode ser muito bom. Mas depois que você atinge um determinado nível, muitas vezes são os desafios reais, as trocas no dia a dia, os projetos em que você trabalha que fazem com que você evolua constantemente. Porque você tem uma curiosidade, uma motivação intrínseca para fazer aquilo. Então, a gente está, vamos dizer assim, procurando fazer um design de experiência e de funcionamento dessa comunidade que possibilite que as pessoas que fazem parte dela possam aprender continuamente para a vida toda. Hoje são mais de 40 mil mensagens trocadas nessa comunidade, todo mês. Mais de 50% das pessoas que fazem parte dela estão ativas semanalmente. Mais de 30 oportunidades de trabalho publicadas por semana pelas próprias pessoas da comunidade, então eles estão trocando muito oportunidade de trabalho ali dentro. Ao longo desse tempo, a gente passou por alguns programas de aceleração, acho que um dos mais legais foi o Fórum Econômico Mundial, que selecionou várias startups da América Latina, a gente foi uma delas representando o Brasil como uma das potenciais soluções para esse problema de emprego e educação aqui na América Latina. E eu acho que a nossa mensagem é que a educação adulta, essa ideia de olhar para a educação adulta especificamente, é algo bastante urgente. Geralmente a gente fala, puta, educação, a gente precisa melhorar a educação, educação básica, educação fundamental, e é óbvio que a gente precisa melhorar a educação fundamental e básica. Mas também a gente precisa pensar que existe uma massa de pessoas com 30, 40 anos, hoje, que estão num processo, estão vivendo esse processo de transformação enorme, que não existe um modelo educacional que faça sentido para elas. E elas ainda têm pelo menos mais 20 ou 30 anos de vida produtiva para frente. Então, isso é um problema bastante urgente.
E a nossa visão para isso é que até agora a educação ela vem sendo linear, unidirecional, não personalizada, de longa duração. E a gente está tentando construir um modelo que é não linear, que é multidirecional, que é personalizado e que ele é multimodal. Ou seja, você pode fazer isso de várias formas diferentes. Você pode aprender de várias formas diferentes. E no lugar do modelo de ensino básico, ensino médio e superior, existe dentro da linha de Lifelong Learning um outro paralelo, que é a ideia de skilling, reskilling e upskilling. Então, skilling é quando você está adquirindo pela primeira vez um determinado conjunto de competências. Reskilling é quando você está trocando, eventualmente, do seu, vamos dizer, do seu grupo de competências core para outra. Então, a gente tem lá, por exemplo, profissionais que são formados em design gráfico e querem migrar para design de experiência digital. Então, isso é o clássico processo de reskilling. Ele já tem uma base de design sobre a qual ele pode se apoiar, mas ele quer fazer uma mudança completa de carreira e de direcionamento profissional, e ele precisa de uma ponte com outras competências. E existe a ideia de upskilling, que é dentro de uma determinada competência. Então, eu já sou UX designer, eu quero me aprofundar, eu quero aprender, por exemplo, design de interface de voz. Então, eu continuo evoluindo dentro da minha jornada. Então, esse é o, vamos dizer, a parte conceitual. Segunda parte é o que aprender exatamente daqui para frente. O que é importante aprender? E aí isso se divide em aspectos comportamentais e em alguns aspectos mais centrados nos desafios do momento atual. A primeira é a ideia de transdisciplinaridade. É impossível a gente construir qualquer solução hoje se a gente não tiver cruzamento entre campos de conhecimento. É a única forma da gente chegar a soluções que sejam soluções realmente interessantes e que possam transformar os principais problemas que a gente tem. Então, lá na Terra, por exemplo, no final do curso de Data Science, um dos processos que eles vivem é fazer um hackathon. E nesse hackathon, a gente já trabalhou vários casos. Um dos casos foi como prever o tempo de deshospitalização de pacientes do SUS. Então, você pode aprender ciência de dados, mas você precisa aprender ciência de dados aplicada à vida real, aos problemas reais das indústrias, dos segmentos, da saúde, da educação, da mobilidade. E esse cruzamento é algo muito importante de acontecer. Vou seguir um pouco mais rapidinho aqui. As outras competências no nível, vamos dizer, socioemocionais, são gestão de carga cognitiva, a forma como a gente se relaciona com tecnologia e como a gente livra tempo, faz a gestão do nosso tempo para conseguir absorver mais informação. Inteligência social, naturalmente, à medida que a gente se relaciona mais com tecnologias, a gente precisa aprender a se relacionar mais com pessoas. Proficiência em novas mídias, a gente falou de algumas novas mídias que já existem, outras vão existir. Colaboração virtual, cada vez mais a gente vai trabalhar remotamente, por mais que isso já aconteça, mas o nível em que isso vai acontecer vai se transformar muito nos próximos anos. E a gente vai precisar aprender a fazer parte de equipes virtualmente e dar sentido à informação. As informações elas não vão ser mais um problema. O problema vai ser entender o que é informação boa e o que é informação ruim diante de um determinado contexto. E, por último, a ideia de pensamento adaptativo. É o desaprender, reaprender continuamente. A gente vai ter que sempre se adaptar às situações, porque a gente não consegue prever o que vai acontecer exatamente. Então, a nossa capacidade de adaptação, eu acho que é a principal força que a gente pode construir. Essa é uma frase que eu gosto muito, de um cara que, inclusive, escreveu um livro chamado Reinventando Organizações. É um modelo bastante radical e vanguardista de modelos organizacionais, que inclusive a gente usa lá na Terra. E é essa ideia de que você nunca muda nada lutando com a realidade existente. Para mudar as coisas, é preciso criar um modelo, algo que torne o modelo atual obsoleto, certo? Bom, por fim, falando de profissões especificamente, a gente está entrando numa era de profissões híbridas. Então, se a gente vinha num caminho de ultra especialização,
Hoje a gente começa a trabalhar numa era em que a gente combina conhecimentos generalistas de uma série de áreas e aí se aprofunda em algumas delas. Quais são essas profissões hoje? Ou pelo menos são várias profissões, mas algumas das profissões que estão mais em alta no mundo, e isso inclusive são dados de empregadores no LinkedIn, que eles divulgam todo ano. Então, cientista de dados, designer de experiência, designer de interfaces, desenvolvedor mobile, desenvolvedor web, gestor de produtos digitais, growth marketer, tudo que se relaciona com essa nova, também com esse novo paradigma do marketing. E aí tem uma série de outras possíveis profissões para frente. À medida que, por exemplo, interfaces de voz crescem, a gente vai precisar que designers se tornem especialistas em criar experiências em interface de voz. A mesma coisa acontece com realidade virtual, com realidade aumentada. Certo? Então, tem um jogo aí que é, à medida que a tecnologia avança, também se transformam as posições. O que eu antevejo para o futuro é essa relação constante de simbiose de homens com máquinas. Acho que os seres humanos, em geral, a gente tem uma fúria interna de mobilização e de avanço que muito provavelmente as máquinas não terão. Paixão por resolver problema, paixão por explorar o desconhecido. Mas, ao mesmo tempo, as máquinas, acho que elas podem trazer muitas coisas que a gente não tem. Velocidade, automação, eficiência, disciplina, né? Que a gente não tem. Então, esse é o trabalho das máquinas. E eu acho que os próximos 10 anos vai ser uma batalha constante na nossa relação com isso. Bom, para terminar, quem estava aqui no começo viu que eu falei de corais. Os corais que estavam morrendo, há algum tempo, pesquisadores descobriram em algumas partes do mundo alguns corais com essa, quase que neon, assim, super fluorescentes. E eles descobriram que, na verdade, esses corais eles estavam produzindo uma nova substância, que era como se fosse um protetor solar que aumentava a possibilidade de sobrevivência deles em águas mais quentes, né? Então eu trago isso aqui porque a gente vê um ser que sobreviveu por 400 milhões de anos dentro de um contexto que era um contexto muito favorável à sobrevivência e que, diante de uma mudança desse contexto, vê a sua sobrevivência ameaçada, mas que também seu instinto de sobrevivência faz com que ele encontre recursos que ele nem sabia que ele tinha. E eu acho que para a gente é a mesma coisa. A gente precisa entender que não é que a gente está vivendo uma transição e que essa transição vai acabar. Essa transição ela é contínua. O meio em que a gente está, ele está em constante mudança. Então, às vezes, se a gente sente que a gente está para trás ou que a gente está olhando o lado vazio do copo, na verdade, existe um lado cheio do copo das coisas que ainda não existem e que a gente pode se adiantar para conhecê-las e para explorá-las e para fazer isso uma força nossa. Que é um pouco como o coral diante da mudança de temperatura da água. Bom, é isso, gente. Muito obrigado. Temos tempos? Duas perguntas. Boa tarde, tudo bem? Tá dando para ouvir legal? Bom, como você apresentou, à medida que muitos empregos eles estão sendo extintos, muitos outros novos estão surgindo. Porém, eu acredito que os empregos que vão sumir primeiro são aqueles que as pessoas que ocupam são mais humildes, não têm tempo para estudar e são totalmente dependentes desses empregos. Como você vê, nos próximos anos, que essas pessoas vão lidar com isso e como todos nós podemos fazer para que elas não, para que elas se adaptem a essa realidade? Obrigada. Olha, bom, essa acho que é a principal dor do processo é que, de fato, aparentemente, quem é impactado primeiro é quem está, vamos dizer assim, nos níveis de
de serviços mais rotineiros, né, em geral. Mais previsíveis e rotineiros. E eu acho que não existe uma resposta clara para isso. Existem várias coisas acontecendo que podem indicar uma solução. Por isso que eu falei que os governos, eles deveriam estar muito mais envolvidos nisso do que eles estão. Porque é impossível a iniciativa privada resolver um problema dessa escala se ela acontecer nessa escala. Mas eu vejo duas coisas. Eu vejo uma que, da mesma forma que elas terão um emprego substituído, vão surgir outros empregos também nessa mesma camada. Tá? Então, puta, eu vou dar um exemplo aqui. Hoje a gente está vendo essa profusão de patinete, de bicicleta, que a gente consegue acessar por aplicativo. Já existe quase que uma demanda contígua de pessoas para fazer manutenção nesses equipamentos, certo? Então, quando que a gente ia pensar que você faria manutenção de patinete, ou que você seria faria de alguma forma carregar na energia patinete, né? Então, isso era uma coisa que há 2 anos atrás, ou mesmo 1 ano atrás, a gente não poderia pensar que existiria. Então, isso não resolve o problema, porque é um problema muito maior, ou seja, qual que é a possibilidade dessa pessoa, vamos dizer, deixar de ser um caixa do supermercado, passar a ser um operador ou alguém que repara a patinete, depois ela pode ir para onde? Ela não tem muita mobilidade, ela acaba ficando sempre numa mesma faixa, mas talvez existam outras criações de emprego nessa mesma faixa. Essa é uma possibilidade. Enquanto a educação não resolve o resto, né? O gap. A segunda é a ideia de renda básica universal, né? Que, aparentemente, os experimentos que estão sendo feitos agora todos estão dando água, assim, ou seja, eles não estão funcionando, mas é uma das principais hipóteses agora, né? Se a gente não vai ter emprego suficiente para as pessoas, mas a gente precisa ter um mercado consumidor, talvez exista algum tipo de imposto que as empresas tenham que pagar, que vai ser revertido numa renda mínima que é distribuída de forma indiscriminada para a população, para que eles possam consumir. É tudo muito incipiente e muito difícil de dizer como que vai acontecer ainda. Mas acho que tem mais uma. Igual você mesmo falou, existe essa mudança que vai acontecer e provavelmente... Boa tarde. Boa tarde. Qual você acredita que seja o principal em continuar aprendendo? O que você estava falando de comunidade, o que você acredita que pode unir e criar novas comunidades de uma maneira mais eficaz? Bom, eu acho que já existem vários exemplos de comunidades de aprendizagem no mundo, né? Então, para pegar uma aqui, o Reddit, por exemplo, muita gente usa essa comunidade para continuar aprendendo em seus tópicos de interesse. Você vai falar que ele vai ficar... Acho que o ponto vai ser combinar a possibilidade de aprender conceitualmente, ou seja, de adquirir informações sobre um tema, e a possibilidade de fazer aplicações práticas desse tema, desse determinado conjunto de novas informações e competências em conjunto. E, às vezes, até de forma supervisionada, com outras pessoas que sabem mais sobre aquilo do que você. Então, eu acho que a gente avançou muito no nível de conexão entre as pessoas, naturalmente, e a possibilidade de fluir informação entre uma pessoa e outra, mas a gente ainda não avançou na possibilidade das pessoas trabalharem juntas num nível, vamos dizer assim, massivo, em projetos que sejam de aplicação daquelas informações e daqueles conhecimentos. Então, é difícil porque sempre existe o problema da escala. O que a gente faz hoje na Terra, se for ver, é algo interessante do ponto de vista de startups, de empreendedorismo, mas, ao mesmo tempo, dentro do tamanho do problema, é muito pequeno, né? 1.200 pessoas, mesmo que a gente chegasse a 30 mil pessoas, ainda seria pequeno. Se a gente chegar a 100 mil pessoas, ainda é pequeno, né? Então, não tem uma resposta, e acho que o ponto é, não tem uma resposta única, provavelmente vai ser uma combinação de várias coisas que vai suportar essas comunidades, a gente vai fluir muito de comunidade para comunidade, de contexto para contexto. Acho que esse é um novo modelo mental, né? Se a gente, por algum tempo, a gente colocou todas as nossas fichas numa instituição de ensino, né, para resolver aquele problema para a gente,
provavelmente hoje a gente vai ter que começar a pulverizar mais esse investimento. E investir em várias coisas, fazer uma combinação de coisas que possam fazer com que a gente avance. É isso aí. Valeu.